understanding of the text, a process in evidence in how the passage of De Natura Deorum discussed above was disputed. It is for this reason that the transmission of the classical text must be granted greater emphasis in studies of the intellectual afterlife of classical texts. Thank you very much. A sobrevida do pensamento de Cícero tende a ser buscada no uso e interpretação de suas palavras por aqueles escritores tardios que utilizaram seu legado para fins próprios. Na forma como as palavras de Cícero são citadas, apresentadas, integradas em argumentação, selecionadas, caracterizadas e interpretadas, fornece uma fonte inesgotável de estudo sobre a forma que suas ideias foram recebidas e reinterpretadas. Há um aspecto adicional nesse processo de engajar num texto de Cícero, no entanto, que muitas vezes passa desapercebido, já que a relação entre o leitor de Cícero e as palavras de Cícero é tratado como um diálogo. De fato, há um importante estágio interpretativo entre o escritor da antiguidade e seu leitor, a transmissão do texto. Esse processo de transmissão inclui a intervenção no texto feita pelo editor, tradutor, comentarista, até mesmo da gráfica. E a significância disto é muitas vezes omitida nos estudos ou no destino da tradição clássica. Os diálogos teológicos de Cícero fornecem um exemplo especialmente pertinente da importância do processo de transmissão, por duas razões principais. Primeiro, a complexidade e a controvérsia dos textos em si. Segundo, sua potencial importância para disputas religiosas futuras. A pesquisa de Catherine, da professora Catherine, está atualmente examinando esse processo combinado de transmissão e recepção dos trabalhos teológicos de Cícero no período inicial da Inglaterra moderna, em particular no período inicial do Iluminismo, no final do século XVII e início do século XVIII. Nesse período, os trabalhos De Natura Deorum e De Divinatione de Cícero foram citados em debates centrados em argumentos pró-religião natural e religião revelada, que envolveram questões sobre providência, cosmologia, a aplicação correta da razão em questões de religião, a possibilidade de profecias e milagres, o papel e a necessidade de sacerdotes, a relação entre a Igreja e o Estado e mais. Nos trabalhos de Cícero, havia argumentos que poderiam ser utilizados pelos dois lados deste debate. A capacidade de declarar autoridade na leitura desses trabalhos e de encontrar a verdadeira voz de Cícero dentro deles se tornou a questão central na recepção da religião ciceroniana na Inglaterra iluminista. Esse trabalho busca usar essa controvérsia para ilustrar como os debates entre teólogos e filósofos, ao lerem os diálogos de Cícero, foram influenciados, talvez até moldados, pela transmissão destes textos. Um recorte se torna necessário, portanto, uma faceta desses textos de Cícero será examinada, ou seja, o parágrafo de conclusão do De Natura Deorum. Esta parte do texto foi inevitavelmente o foco de discussão entre seus leitores e raramente passava sem comentário pelos estudiosos responsáveis por editar ou traduzir o texto. O exame de como essa passagem em particular é representada pela intelectualidade tem ênfase na interpretação e não no texto, já que a passagem relevante geralmente tem reprodução fiel. Qualquer problema no texto aqui apareceria nos extensos comentários publicados com o texto. Portanto, é nos comentários e nas traduções que os esforços de influenciar o engajamento dos leitores com o texto deve ser buscado. Ele fala de diversas traduções, vocês viram as reproduções, diversas brigas entre editores e tradutores. Então, estamos passando isso tudo por causa da hora. Vamos à conclusão. Conclusão. Essa adaptação do De Natura Deorum e o De Divinatione em trabalhos próprios para os argumentos do início do iluminismo,
em relação à religião natural e revelada não foi um processo que começou e terminou com o leitor. Os intelectuais que se encarregaram de editar, interpretar e traduzir o texto tiveram um papel pivotal em moldar a forma como esses trabalhos foram compreendidos. Seus instrumentos podem ter sido diferentes: referências internas, tradução de termos, representação de metodologia acadêmica e assim por diante. Mas esses intelectuais estavam tão interessados em passar uma interpretação particular do texto com homens como Collins e Bentley. Esse era claramente um processo dialógico, já que os editores ecoavam ou concordavam ou discordavam com interpretações apresentadas em discursos teológicos. Num período de intelectualidade com a popularização de métodos científicos, num período em que a escolaridade, em que a população... Num período em que a popularização de métodos científicos e de intelectualidade estavam na sua infância, a autoridade utilizada e a erudição utilizada por práticas editoriais ou como práticas editoriais poderiam ser manipuladas para facilitar uma compreensão particular do texto, um processo em evidência na forma como a passagem do De Natura Deorum foi discutida e foi disputada. É por essa razão que a transmissão de um texto clássico deve receber grande ênfase em estudos da sobrevida intelectual de textos clássicos.